Puxa a votação. Imagina. Quem começou foi o Vitinho 13. Barulho para as imagens de Vitinho 13. Da hora, pronto. É isso mesmo. Diferentemente, barulho para quem gostou das imagens de Nicolas. Eita, Nicolas 1-0, mas é tudo que foi. Joga uma foto, Zona Leste. Daquele jeitão. Ei. Esse é da hora, hein? Chorão, puta, você é que não aguenta. Na minha frente não é
geral, mano. Teve um delay, depois o pessoal pede a votação, mano. Sim. Tem que ser geral no mesmo momento, mano. Pra é hora, só é com vontade de poder de rimar. Barulho, quem gostou das rimas de Nicolás? Barulho, quem gostou das rimas de Bichinho 13? Pede com mão aí. Barulho! Irmão pra cima. Quem gostou das rimas de Nicolás? Barulho! Irmão pra cima. Quem gostou das rimas de 21, 13? Quando for assim, família, vem geral assim, ó, numa voz só. Terceiro! Quatro, dois, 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 certo? Tá ligado. Vamos que vamos aí, segunda. Vamos pra cima aí, hein, mano? O bagulho tá pegando essa aqui, tio. Ei, ó, ó, ei, ó, ó. Isso aqui é terceiro round e não tem pra onde você correr. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Isso é batalha da leste, não adianta se esconder. Vai morrer. Vai para o chão. Ah, vem.
Batalha da Leste? Sem maldade, os menores que tá aqui na nossa frente, mano. Com todo o respeito, muito, mas muito barulho pros dois moleques que me representam demais, tá ligado? Parceiro, você tá vendo isso aqui, isso aqui, tio? Primeiro, foi o primeiro contato de, mano, um clássico já, já nasceu um clássico a parada, tá ligado? Mil grau. Vamos que vamos. Mas só um vai passar, mano. Por ordem de rima. Barulho, quem gostou das rimas de 21-13? Diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas de Nicolas! Barulho, irmão, vai, mano. Pra um só com vontade. Barulho! E mão pra cima. Quem gostou das rimas de 21-13? Barulho! E mão pra cima. Quem gostou das rimas de Nicolas? E aí? Vou contar. Mas tem jeito. Toda batalha vai ser isso. Vamos tentar no visual, uma vez só. Mão pra cima, uma mão só para 21-13. Meu amor do céu. Diferentemente, mão pra cima para Nicolas. Tem quarto round? Aí, mantém pra cima aí, a mão pra cima para Nicolas aqui, firmeza? Vamos lá. Nicolas, sem boné. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 35. 16, 17, 18, 19, 41, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 113. 113 para o Nicolas, certo? Diferentemente, mão para cima para 21-13. Começando aqui também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70, e 1 que abaixou ali, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80, e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90, e 1, e 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100, e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 110, e 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, e várias. Certo!